Tá, pessoal, como falei, né, que eu ia conversar com o Augusto sobre a gente fazer um vídeo de treino normal, para o pessoal não ficar parado. Então, quem puder acompanhar, acompanha, tá ok? Fazer um breve treinamentozinho aqui simples, só de postura e movimentação, só de braço e o maguerê, entendeu? E quando for no final, quem puder filmar e mandar pra gente, só para dar um ok que acompanhou o treino, tá ok? Não vou fazer nada demais, de exagerado, porque também o tempo é curto, pra gente poder ter tempo pra gente fazer depois, ok? Vamos lá. Então todo mundo já sabe, antes de começar qualquer treino, alonga um pouquinho o braço, perna, um lado pro outro. Ok, eu já vou direto para a gente ganhar tempo. Coloco a perninha, duas pezinhas apontadas para frente, recuidade, shokuzuki, vou fazer 5 vezes, mas quem puder fazer faz 10 vezes, 10 de cada lado, entendeu? 10 de cada movimento. Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Isso. Vou fazer 10 vezes. Aí vamos fazer Jodang o quê? Defesa de rosto. Os graduados. 1, 2. Ok? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Chudan, solta o quê? Defesa de peito. Os graduados. Contra-ataca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chudan, tio quê? De dentro para fora. Os graduados. Bate. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Guedan Barai, os graduados, contra-ataca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Judo Shotoki. Os graduados, contra-ataca de frente. De lado, de frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, relaxa o braço um pouquinho. Beleza? Fazer aqui agora, ó, o Kibadashi. Os pés apontados para frente. Quem tiver de lado, tá errado. Então para frente. Entendeu? Então vamos na contagem. 10 vezes a gente vai fazer aqui, ó. Vamos fazer Kibadashi, braço esquerdo na frente. Aí vai bater 1, aí bate o Maigeri, ó. 2, 3. E presta atenção que eu tô batendo o contrário da mão. Perna esquerda, braço direito. Tá ok? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, relaxa a perninha. Beleza? Faz devagar, não precisa pressa, corrige, postura, tá legal? Vamos lá agora. Tô aqui, ó. Vamos fazer pro lado. Só um movimento de cada lado, um pra esquerda, um pra direita. Então vamos fazer aqui, vamos sair com o Guidão Baralho logo aqui. E volta. Pro outro lado. Volta. Lembrando que os graduados...
Dois. Tá ok? Vou fazer normal. Um. Volta. Dois. Volta. Três. Volta. Quatro. Volta. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Aí. Vamos lá. Vamos fazer chudão o tchuquê. Executa o sudacho. Peso na perna da frente. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Aí. Lembrando, corpo de lado. Peso na perna. Não vamos relaxar, porque tem que fazer correto. Vamos lá. Jodan Aguilquê. Defesa de rosto. Os graduados contra-ataque. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Aí. Vamos fazer mais um para a gente finalizar. Cutiudão chutoque. Peso na perna de trás. Os graduados. Contra-ataque. Beleza? Vamos lá. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Aí. Beleza? Vamos deixar para fazer a outra parte em outra oportunidade. E no final disso tudo, quem puder fazer o catar, faz o catar da sua faixa. Ou quem quiser fazer sequenciado, fica à vontade. Só peço que vocês puderem gravar. Grava lá, manda pra gente, pra gente poder dar uma conferida. Tá ok? Tô até mais um pouco cansado, porque eu fazia uma semana que tô gripado. Tô fungando muito aqui, chega, já tô morto. Entendeu? Mas isso aí não me atrapalha não. O importante é vocês. Tá ok? Força e até a próxima. Tchau.